Fala galera, beleza? No vídeo de hoje eu vou usar essa bicicleta aqui, galera, e essa aluna aqui, ó, pra gente vai tentar fazer um paraquedas gigante pra gente tentar parar nossa bicicleta. Então, se você quiser aparecer no próximo vídeo, responda esse desafio aqui nos comentários. Só responde esse desafio e deixa o like no vídeo. Se você acertar o desafio, você vai ter a chance de aparecer no próximo vídeo. E as pessoas que acertaram o desafio do vídeo anterior foram essas aqui. A resposta do desafio do último vídeo era a falta da letra R, e quem acertou foi Bielzinho FF, Gabriel Exposit, Pedrinho 13, Jackson GTS, Invertite Memes e Cauã das Neves Xavier. Então é isso aí, galera. Se você quiser aparecer no próximo vídeo, só responde esse desafio aqui nos comentários e deixa o like no vídeo, que você vai ter a chance de participar se você acertar o desafio. Não sei o que é isso aqui atrás, mas antes de começar também, se inscreva aqui no canal e ative o sininho de notificações para você receber notificação sempre que lançar um vídeo novo aqui no canal, e vamos começar a tentar montar o nosso paraquedas gigante. Bom, galera, aqui está, olha. Aqui está a lona, e aqui dentro da lona colocaram a bicicleta, que não era muita intenção. Aqui está a bicicleta que a gente vai usar. Ai, dá um grau. Tá muito alto o banco, pô. Vou dar o grau. Sai daí, vou ir pra aí. Pera aí, pera aí. Essa é parte ruim, você não deixa no vídeo, né? Nossa, eu não sei fazer isso. Dá pra fazer o outro aqui, ó. Esse daqui, pô. Aqui é o dominação das manobras. Meu Deus. Incrível. Ai, cansei. Pronto, vamos agora fazer o nosso paraquedas. Bom, o seguinte é, essa lona aqui, ela tem 3 metros por 4 metros. Eu acredito que ela vai ficar muito grande. Pode ser que a gente corte. E o que a gente trouxe pra amarrar foi o quê? Eu comprei essa corda aqui pra gente fazer a amarração da nossa lona. É uma corda de 3 milímetros, eu acho. Preciso desamarrar ela sem que eu consiga, sem embolar. Parabéns. A tesoura desembolar, só que acabou embolando mais. Puxa, deixa eu fazer o nó aqui. Na hora que eu fiz o nó, nós só pega o nó aqui, ó. Só coloca o dedo no nó e puxa. E o nó se desfaz. E forma outro mais duro ainda pra frente. Pera, me sai de beira, me. Ixi, tá nervoso. Calma, cara. Calma. Tu já tem que desembolar o resto, depois isso aí. Olha a parte que tá ali, olha baixa. Como é que tá. E já foi, olha. Temos aqui uma cordona que tem 20 metros de corda, galera. Dá pra gente pular dali e fazer rapel. Ou então dá pra gente amarrar esse boi. É, acho que ela já vai dar pra desembolar. Foi quase tudo aqui. Acho que vai dar certo. Vai, boi, vai. Toca, boi. Toca, boi. Ah, tia, boi. Ah. Mas que coisa feia. O que é isso? Vai, desembola, vai. Não é você o bom? O desemboleiro? Vai cortar a mão e se queima. Puxa, vai. A bicicleta caiu lá, ó. Desembolou. É, deu certo, galera. Deu certo desembolar. Estica o máximo dela aí pra gente ver o tamanho, vai. Nossa, ela é grandona, hein? Tem 20 metros sim, a mulher cortou 20 metros. Só se ela cortou. A não ser que a mulher tenha cortado errado, mas acho que é os 20 metros mesmo. Vai dar, vai dar. Agora vem vindo, bora cortar isso aqui em 6 partes. E se encontra. Deixa aí, agora vem pra cá, vem pra cá. Pronto, agora já tá a parte da gente amarrar nossas pontas aqui, ó. E olha só, aqui tá a lona. Eu vou achar metade, que é mais ou menos. Aqui mais ou menos. Aí eu vou pegar uma pedrinha aqui do tipo brita. Vou colocar ela aqui nessa parte, tá vendo? A gente só dobra. Agora vai ter essa pedra aqui, né? Em relevo. Aí eu só pego a corda e amarro ao redor da pedra. Aí, isso aqui é muito, muito bom, por quê? Pera aí que eu vou explicar. Se eu fizesse um furo aqui na lona e amarrasse, provavelmente ia puxar e ia rasgar. E tendo essa pedra aqui, ela pega aqui meio. Tipo, ela tá presa em toda a superfície da lona. Aí eu acho que é. Acho não, provavelmente. É muito mais difícil de rasgar. A gente dá vários nós aqui agora. E a gente. Pronto, galera. Tá totalmente pronto. Eu já amarrei todas as. Eu amarrei 6 partes. E aqui no meio está juntado, ó. Agora eu vou tentar puxar o paraquedas pra gente ver o que acontece. Ele é muito forte, velho. Olha isso. Que top, velho. É muito forte, galera. Vou tentar voltar pra lá agora. Ele não é tão útil e tão usável. Mas eu acredito que se a gente for cair de uma queda alta, vai ser melhor cair com ele do que cair sem o paraquedas. Porque ele ainda assim tem muita resistência no vento, velho. Tive que colocar uma força muito grande ali. Próximo passo agora é o que, galera? A gente prender isso aqui na bicicleta. Aqui temos essa parte aqui do canote. Eu acho que vou prender nessa parte aqui. Tirar aqui. Pegar toda a corda, botar aqui dentro. Aqui está. Armengado e pronto, nosso paraquedas na bike. Olha só, aparentemente vai dar muito certo. Ou mais ou menos, né? Não tenho certeza, não. Mas já tá pronto. Agora a gente tem que arrumar um jeito de virar a bicicleta pra lá e colocar o vento pra impulsioná-lo. Vamos fazer o primeiro teste. Lá vai, lá vai. Meu Deus, freio, freio, galera. Freou. Que top, meu Deus. Vai, vai, vai abrir, vai abrir. Abriu, abriu, abriu. Meu Deus, é muito forte. É muito forte. Tá me puxando pro lado. Ela me puxou pro lado, pô. Agora, galera, é hora de eu descer isso daqui. Olha só o tamanho da ladeira. O vento, acho que tá interferindo um pouco aqui no microfone. Mas essa ladeira aqui, ela deve ter uns
de altura, deve ter uns 30 metros. Eu vou descer agora, vai. Uou! Tá freando, tá freando. Tá freando. Ai, ai, ai. Abriu, abriu. Velho, tá freando sozinho a bicicleta. Ai, ai, eu vou cair, vou cair. Que top, velho. Deu muito certo, galera. É, galera, essa ladeira aqui ela não é muito fácil de subir, não, velho. E a bicicleta já adiciona muito peso aqui. Comparando quedas, então, pior ainda. Mas é bom que na subida ele não abre. Aí não pesa mais ainda. Tem que subir com o pé inclinado, assim, pra você não cair pra trás. Olha só, galera. A gente desceu novamente ali, mas não consegui gravar. Vou tentar ir no reto agora pra gente ver. Vai, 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 vai abrir. Abriu, abriu, abriu. Abriu. Velho, muito forte. Tem que pedalar muito. Ele ainda joga de lado a bicicleta. Vai, vai, abriu, abriu. Agora vai pra foto, pra foto. Passa na frente rápido, corre rápido. Velho. Velho, pesa muito, galera. Pesa muito mesmo. Ah, vou jogando de lado. Ele joga muito de lado, velho. Ai, que força. Fez um barulho aqui atrás. É, galera, muito top. Aparentemente é como se fosse um freio pra bicicleta. Se você tiver sem freio, você usar isso, você vai conseguir parar em qualquer ladeira. Só que o problema é que cansa muito. É como se você estivesse pedalando muito forte e estivesse freando ao mesmo tempo, tentando sair do lugar assim. Tem hora que até você pode perceber que a bicicleta para de tão forte que é isso aqui. E, tipo, é massa pra brincar, mas de uma avalanche, tipo, desse uma ladeira muito alta. Aqui eu acho que é meio difícil. Então agora a gente vai tentar fazer mais uma vez em linha reta. Mas vai lá, você vai lá, vai. Eu vou ir mais alguma vez agora, galera. Eu vou tentar, galera, agora subir parte da outra ladeira ali, olha. Tem duas, uma de um lado e uma do outro. Lá vai. Vai. Uou. Agora sim. Ó o buraco, o buraco. Eu tô sem o freio, galera, olha. Eita, tô descendo sem freio. Tira o zoom. Sem freio. E a bicicleta não vai na velocidade. Olha, muito top, velho. Galera, descer ali foi muito top, porque... E tipo, eu desci sem freio praticamente, a bicicleta desceu aqui 5, 7 km por hora, muito lenta mesmo. E se eu tivesse descido ali normalmente, sem o paraquedas, ele ia descer aí uns 60 km por hora mais ou menos, né? Então isso aqui freia muito, mas ainda assim não é suficiente para parar. Se eu batesse alguma coisa sem freio, eu ia machucar. Agora vou ir lá no reto, até pra ver mais ou menos como fica. Olha, o vento tá oposto, abriu, abriu, abriu. É, tem que forçar muito, galera. Muito mesmo. Lá vai, tá na posição de abrir, abriu. Abriu, mas tá jogando de lado. Vai rapidão, vai. Pro paraquedas subir. Ele só fica no chão arrastando, ele não vai. Não para. Cuidado, pô. Uau. Muito top. Então, galera, é isso aí. Se você quiser aparecer no próximo vídeo, responda esse desafio aqui que tá aparecendo aqui na tela agora. E deixa o like no vídeo, só precisa fazer isso. Se inscreva aqui no canal pra receber notificação e ative o sininho. Sempre que lançar um vídeo novo. É isso aí, galerinha. Espero que tenha gostado. Deixa o like. Valeu, é nóis.